Fala, pessoal, vou mostrar para vocês o coxo, olha, mostrando para vocês verem como elas comem numa posição boa, né, filha? Não tá atrapalhando você comer, não. Olha, pessoal, elas comendo na altura do coxo, já estão acabando, na verdade, né? Porque eu fui lembrar de mostrar para vocês. Agora, quando elas acabarem de comer, eu vou mostrar para vocês como que foi feito o coxo. Show! Ó, dali eu botei em cima de um caixote para ficar na altura. Olha como que fica o... Não sei o nome disso não, o pescoço. Ajuda na musculatura. Deixa elas acabarem de comer e mostro pra vocês. Oi, Calebinho. É? Bom, pessoal, olha. O vô só pregou, pegou um caixote na altura que eu queria e só pregou as madeirinhas em volta. Olha. Nada muito difícil de fazer. Então, espero que vocês gostem da dica aí e façam o coxo de vocês também.